Focaliza até o rosto das pessoas. Tá vendo? Não. Tá vendo aqui, ó? Bota na Sofia. Ela tá aqui, ó. Ela vai procurar o rosto, quer ver? Não, aí quando se mexe, quando mexe. Quer ver? Vai estragar o elástico. Aqui. Ah, quando, ó. Captou, ó. Ô, oh, ô. Oh. Benício, olha. Benício, olha, olha, ó. Tá vendo que quer que tá lá na rua? Ah, não, tá aqui. Tá olhando pra fora. Senta aqui. Joga. Dá tchau pro vô. Dá tchau pro vô. Tchau. Lá, ó. Dá tchau pro vô. Tchau, vô. Dá tchau. Yeah. Então fala. Tchau. Fala. Yeah. Tchau. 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 Fala. Tchau. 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 Fala, tchau! Fogo! Fogo! Olha ele! Ele tá ali! Tchau! Tchau! Vem cá! Tá lá curtindo perto? Tá lá curtindo. Ele tá impressionado, né? E eu? Agora vou encerrar lá. Quer fazer a filmagem? É assim, ó. Assim, ó. É assim que se faz a filmagem, ó. Mas, cara, ó. Se tu montar no meu pescoço, eu vou me desmontar. Assim, ó. Olha o tamanho do meu. Fazer as coisas mais. A cara que ela não.
Ajuda, pronto. Me ajuda. Me ajuda. Ele não sabe empurrar ainda, filho. Não quer que o vovô empurre? Cuidado, o vovô está mexendo na... Sai, ninguém empurra então. Quem que empurra? Ninguém empurra? Tira foto meu. Vem, Benício. Vem, Benício. Vem. Segura aqui no pescoço. O que é isso? Uma chinela. O chinelo caiu? Isso aqui ela focaliza até o rosto das pessoas. Tá vendo? Não. Tá vendo aqui, ó? Bota na Sofia. Ela tá aqui, ó. Ela vai procurar o rosto, quer ver? Não, aí quando se mexe, quando mexe. Quer ver? Vai estragar o elástico. Aqui. Ah, quando, ó. Captou, ó. Ó, ó. Benício, olha. Benício, olha, olha, ó. Tá vendo que é? Quer botar lá na rua? Ah, não tá aqui? Tá olhando pra fora. Senta aqui. Joga. Dá tchau pro vô. Dá tchau pro vô. Tchau. Lá, ó. Dá tchau pro vô. Tchau, vô. Dá tchau. Então fala. Tchau. Fala. Tchau. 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 Fala. Tchau. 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 Então fala, tchau. Oh.
fogo. Ela tá ficando. Olha ali. Olha ali. Tchau. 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 Vem cá. Ela tá aqui de perto? Não, ela tá aqui. Ele tá impressionado, né? Assim, ó. É assim que se faz a filmagem, ó. Mas, cara, ó. Se tu montar uma coisa, posso pra medir? Assim, ó. Olha o tamanho do meu. Eu quero mais.